amor bateu na veia, foi parar no coração. Fez um ninho no meu peito, pegou de jeito, virou paixão. Só podia ser de Deus, um presente lá do céu. Um anjo de mulher, o mais doce favo de mel. O amor que tanto sonhei acabou de chegar. Tô amando, tô feliz, você veio me completar. Lerelê, larala, foi muito bom te encontrar. Larala, lerelê, ah, como é bom amar você. Felicidade aqui chegou, pois pra fora solidão. Onde morava a tristeza, hoje é só alegria, amor e paixão. Só podia ser de Deus, um presente lá do céu. Um anjo de mulher, o mais doce favo de mel. O amor que tanto sonhei acabou de chegar. Tô amando, tô feliz, você veio me completar. Lerelê, larala, foi muito bom te encontrar. Larala, lerelê, ah, como é bom amar você. Lara, lá, lerelê, ah, como é bom amar você. Lerelê, lara, lá, foi muito bom te encontrar. Lara, lá, lerelê, ah, como é bom amar você. Goiânia da Goiás, alô Brasil, estamos começando mais um programa Darli e Darleno, com muita alegria, porque a gente já estava assim com muita saudade, uma semana sem cantar para vocês, né? E hoje tem muita coisa boa aqui. Tudo bem, Darleno? Tudo bem, Darli, estamos no clima de Natal, né, Darli? Oh, que festa boa, rapaz! Então é Natal. Eita, nós estamos aqui felizes, graças a Deus, né? Honrados pela sua audiência, porque não é fácil. E nós somos agradecidos, né, a Deus e depois a vocês pela audiência. E Feliz Natal a todos vocês daí, claro, e a nós daqui. E um Feliz Ano Novo também, com muita esperança, saúde, sorte, união entre todos. E que o 2024 será muito bom para vocês e para nós de cá. Verdade. Vamos aproveitar, viu, Darli, mandar um abraço a todos da Piscina Azul. Você que quer fazer a sua piscina, tem a sua piscina, precisa de produtos, de equipamentos, a Piscina Azul tem tudo para você. Você piscineiro, olha só, a linha jacuzzi, spa, aquecedores, banheiras, filtros e bombas. E também produtos químicos da linha Genco, cloro, Genfloc e algicida. Um grande abraço a todos da Piscina Azul e a beleza, todos os piscineiros, a todos vocês que curtem uma boa piscina, é Piscina Azul! Beleza! Olha, nós vamos prosseguir agora com o programa, trazendo mais moda boa, né, Darleno? Olha que legal, vamos que aproveitar boa, né? E desejar um Feliz Natal para essa próxima atração. É. A gente ama muito eles, viu? Claro! São pessoas do bem. Tá certo. E se é do bem, não faz mal a ninguém. Gravou recentemente, um trabalho novo aí, né, rapaz? E teve aqui com a gente, vai estar de novo. Isso, atendendo milhares de pedidos. Nossos queridos e amados. Ah, Tiago. E Tobias. Liguei pra ouvir sua voz. Ouvi só a voz da caixa postal. Sem dó de mim ela falou: deixe sua saudade após o sinal. Será que eu entendi errado?
esquecer, mas eu tô vendo duas e você já virou loucura. Acredite se quiser, nenhuma das duas me quer. Mas eu tô vendo duas de você. Já virou loucura, acredite se quiser. Nenhuma das duas me quer. Liguei pra ouvir sua voz, ouvi só a voz da caixa postal. Sem dó de mim ela falou, deixe sua saudade após o sinal. Será que eu entendi errado? Será que eu tô variando? Mas eu tô vendo duas e você já virou loucura. Acredite se quiser, nenhuma das duas me quer. Pelado de rua, baby, pra te esquecer. Mas eu tô vendo duas e você já virou loucura. Acredite se quiser, nenhuma das duas me quer. Beleza, Darli, cantou bonito. Olha, rapaz, Thiago Tobias voltou com força total. Um abraço, Thiago, é. Abraço, Tobias, abraço, Naomi, abraço a Morgana, toda isso. A família, tá bom? Tá certo. E nós vamos abraçar com essa canção que a gente vai cantar agora. Essa dupla você conhece que vai cantar agora? Eu acho que é Darli e Dareno. Isso, eu conheço muito bem. Também, um pouquinho. Abraço a Demir da Retífica, nosso grande amigo também, nosso querido divino da Retífica, a solução. Retífica e Motores. Estou. Ô, Dalino, tem uma pessoa muito importante também que está sempre curtindo o programa, é o Paulo, lá do Anel Viário. Isso. Você sabe quem é, não sabe? Sei, meu amigo. Sempre quando o programa começa, nosso ele liga para mim. Está até me atrapalhando eu assistir o programa. É verdade. Aí ele liga. Liga bem eu na hora. Né? Na hora, né, rapaz? O Paulo, não liga assim não, meu jovem. Liga depois que terminar o programa, ou então antes um pouquinho. Brincadeira, viu, Paulo? Ele não contém. Não. Um abraço também mais uma vez ao Amélio Alves, nosso isso. Querido da Goiabeira. E eu fiquei sabendo, viu, Darli? Doutor Amélio Alves. É da nossa querida Yumas e a esposa dele é do Brasa Brantes, lá do Brasa. Todo o pessoal do Brasa, nosso querido André da Viola, o prefeito Zé da Gueroba. Isso. Ano que vem nós vamos estar aí, se Deus quiser. Ah, e vamos. Ele quer, e ele quer. E vamos cantar essa moda aí com vocês e vamos cantar aqui agora para vocês curtirem. Segura aí, Darli, Darleno, canta. Apaixonado assim. Vamos nessa. Desses alguém vai levar meu corpo em sua casa, para que você abrace os meus restos a última vez. Já estou ouvindo você me gritando, pedindo desculpas, pedindo perdão por todas as coisas que você me fez. Feito um vagabundo, tentando esquecer-te. Mas entre as mulheres só tive momentos com você, querida. Agora voltei pra esse lugar e aqui eu me fico e lhe ofereço o meu resto de vida. Chorando quem gosta.
querido. Chorando quem morre te amando e foi seu marido. Casarão Goiano, Empório Lanchonete e Restaurante, carne na lata, almôndega, doce de leite, congelados variados, sorvetes italiano, creme, vitamina e açaí, rapadura, mel, artesanatos diversos e muito mais. Na lanchonete, salgados, pamonha, pão de queijo com linguiça, sanduíche na chapa, pastel frito na hora, tapioca, hortaliça orgânica, parque infantil, redário e nos finais de semana, a fazendinha com passeio a cavalo, garapa moída na hora e o seu contato direto com a natureza. BR 060, Trevo de Linda Vista, município de Cesarina. Casarão Goiano. Planeta Vidros, distribuidora de vidros para Goiânia e região. Portas, janelas, fachadas e temperados. E a grande novidade do momento, espelhos com LED, som e Bluetooth. Box do mais simples ao sofisticado, além de todos os acessórios necessários. Espelhos orgânico, bisotado ou lapidado. Máquinas de última geração com precisão em todo o serviço. 62-3100-1282. Vem pro planeta. Vem, eu disse Planeta Vidros. Retificar Solução Diesel, especializada em motores da linha leve e pesada, bombas, injetoras e turbinas, assistência em usinas, agronegócios e frutistas. Retificar Solução Diesel, ligada aos amigos caminhoneiros. 62-9-8206-7651. A solução em retífica de motores é a Solução Diesel. Piscina Azul. Piscinas, aquecedores, saunas, banheiras, spa, produtos químicos da linha Genco, cloro, Genfloc algicida, linha completa de acessórios para a sua piscina, além de filtros, bombas, vinil, capas para piscinas e entrega em domicílio. 62-3259-8844. Piscina Azul, desde 1994, para melhor servi-lo. Sanduicheria Ponto do Sabor. Sanduíches, cremes, porções de batatas, frango, almoço executivo, além da entrega mais rápida da cidade. Fone 62-3247-6844. Sanduicheria Ponto do Sabor. Avenida dos Alpes, número 1150, Setor União. Instagram, @sanduicheria.dosabor. Rede de Postos Tropical. Abastecimento, troca de óleo e conveniência. Unidade 1, Avenida Lago dos Patos, Jardim Tropical. Unidade 2, em frente ao SESI de Aparecida. Na conveniência, você desfruta do melhor sanduíche e açaí da região no Ponte do Açaí. Terceira unidade, na Avenida Barão do Rio Branco, Jardim Luz, Aparecida de Goiânia. Vai construir? O lugar certo é Boa Morada. Do básico ao acabamento. Areia, brita, cimento, tijolos, tubos, conexões, cerâmica, porcelanato, argamassas e louças em geral. Boa Morada. GO 040, Setor Garavelo. Fone 3288-1035. Você diz que eu sou pobre, cai sereno, cai... Lázaro Santos, o cowboy da poeira, a voz que fala e canta.
Estamos de volta com o programa Darli Daleno. Foi rapidinho, rapidinho, né, Daleno? Foi um coicinho de mosquito. Coicinho de mosquito. É. Né? A gente foi lá e voltou cá. Mas que coisa boa. Tem algum recado aí, Daleno? Uai, vamos aproveitar, viu, Darli? É. E abraçar todo o pessoal que estão nos dando carinho da audiência. Olha só aqui, ó. É. Eu tenho aqui, por exemplo, a Demir da Retífica, sim, Augusto e Nilza, do Nova Esperança, Zeneta é o Zoiazê, do nosso Zoiazê. amigo do Dorivan também, viu? É, sei. Dona Dalila, que estão no Maracanã, o Joãozinho da Ferragista, Inocêncio do Bairro Floresta, Antônio Lemos de Souza, o grande pastor amigo do Darli, Darleno também, De Júnior Gomes, ô De Júnior, um abraço, obrigado pela audiência, Feliz Natal para todos vocês, José Pereira, do Jardim Veneza, Irani, do Parque Amazônia. Ô, oh, Irani! Todas as vezes que falo da Irani, lembra do Nerivan. Ô, Nerivan! Lindaura, do Jardim Diamantina, a Floriza Fernandes, enfim, toda essa família sertaneja que curte o programa do Darli Darleno. Feliz Natal a todos vocês, que Deus possa estar abençoando ricamente a cada um de vocês. E eu quero lembrar também, Darli, mandar um abraço para os nossos amigos lá do Pão de Queijo Farias. Ô, oh, Dona Maria, não senhora perde nenhum programa. Admilson. É, rapaz, que coisa boa, audiência muito grande lá. Esse pessoal são gente fina, é do nosso lado aqui, do coração nosso, né, Darli? Exatamente. Pão de Queijo Farias. O melhor do Brasil. Exatamente. Já que você falou em Pão de Queijo, lembra Lembra Minas Gerais. Lembra Minas Gerais, rapaz. Lembra o Mineiro, uai. Uai, sou. Nós vamos aproveitar, vamos trazer um cantor bom demais. Esse cantor, Darli, está vindo da região ali do Triângulo Mineiro, né? Nós vamos já cruzear com ele rapidinho. Vai, né? Vamos é a primeira vez que está vindo no nosso programa. Muitas que virão. Exatamente. É do Triângulo Mineiro, para Goiás e para todo o Brasil. Aqui no programa do Darli Darleno. Nosso querido e amado Olegário Oliveira. Eu estou descontrolado, já não tem mais solução. Feito um carro na estrada, quando perde a direção, ele vai de lado a lado, atravessa pra contramão e desce na ribanceira. Na pior situação. E assim é minha vida, que agora estou levando, de boteco em boteco, pelas ruas cambaleando. O amor de uma bandida arrasou a minha vida. Eu estou me acabando. Já tentei, mas não tem jeito, já não vejo mais saída. É um caso complicado, essa mulher na minha vida. Parece que é o fim, preciso cuidar de mim. Tô num beco sem saída. Eu estou descontrolado, já não tem mais solução. Feito um carro na estrada, quando perde a direção, ele vai de lado a lado, atravessa na contramão e desce na ribanceira, na pior situação. E assim é minha vida, que agora estou levando, de boteco em boteco, pelas ruas cambaleando. O amor de uma bandida arrasou a minha vida. Eu estou me acabando.
Já tentei, mas não tem jeito. Já não vejo mais saída. É um caso complicado essa mulher na minha vida. Parece que é o fim. Preciso cuidar de mim. Tô num beco sem saída. Preciso cuidar de mim. Tô num beco sem saída. Olegário Oliveira! É, meu parceiro! Mas que coisa boa! Bom demais receber você aqui, viu? Como é que você tá, meu amigo? Tudo bem? Mas que bom apertar tudo bem, mão, rapaz! Pela primeira vez no nosso programa, a gente fica muito satisfeito. Fique sabendo que é um prazer muito grande pro Olegário Oliveira poder estar aqui. A gente diz assim, em Goiânia, gravando o programa de vocês. Muito bom. Rapaz, vem lá de Minas Gerais. É bom que chega a subiar, uai. Das grandes Minas Gerais. Cara, mas você canta barbaridade, meu irmão. Nem tanto, bondade sua, né? Não, mas eu tava comentando com o Dorivan. O Dorivan tá curtindo o programa nosso aqui. Dorivan. Com a gente, né? Um abraço, Dorivan. Então, ele falou, rapaz, o cara canta bonito. Eu falei, não, mas tá vendo aí? Aqui no nosso programa só vem qualidade. Só vem coisa boa. Só qualidade, só gente boa. Já começa por vocês, né? Ah, obrigado. Como é que tá as coisas? A carreira artística? Como é que vai indo? Tá tudo bem, graças a Deus, né? Correndo atrás, como sempre, né? Não, isso é normal. É um prazer estar aqui no programa do Darlir Darleno, né? Para mim isso é de grande importância. Ah, importância é para nós. Você veio lá de Minas Gerais a brilhantar nosso programa. Fala aqui, né? Para nós. Você é um pouquinho para lá de Uberlândia, entre Uberlândia e Araxá, por ali. Como é que é o nome da cidade? É, eu fico ali em intermediário de Araxá, Uberlândia, Uberaba. Fico ali naquele tá. Centro. Ali naquele como é que é o nome da sua cidade? Na verdade é Santa Juliana. Santa Juliana, já ouvi falar. Já ouvi falar? Já ouvi falar? Já ouvi, sim. É, então tá famosa. Santa tá famosa. Juliana. Isso, mas isso mesmo. É com muito orgulho, né, que eu digo que sou de lá, porque para mim é meu berço adorado, né? Tá certo. Isso. Sou filho dali. Sabemos que você compõe também, né? Você tem muitas canções. É, com certeza a gente escreve alguma coisa. Inclusive essa que eu cantei mesmo, que é o título do meu mais recente CD, que é Vida de Boteco, a composição é minha, Olegário Oliveira. Vamos fazer o seguinte, Olegário. Vamos cantar mais. Depois ele fala mais. Porque nós simbora, vamos. Nós temos o mundo pela frente, né? Para todos vocês daí, e que tenham um Natal feliz, né? E isso. Vamos de música. Nosso querido Olegário Oliveira. Sucesso. Da manhã e eu aqui sozinho curtindo solidão nesta mesa de bar, correndo o risco de te ligar a todo momento. O garçom já trouxe a saideira pela décima vez, mas nem o álcool tá afogando os meus sentimentos. No seu perfil tá postado a foto, motivo do meu sofrimento. Pra onde foram suas juras de amor? Você foi uma traiçoeira. Dá um calofrio, um tremor, chego a ter dó de mim. Nem bem colocou um fim, já está com outro. Tá brincando com fogo, pisando em mim. Agora você tá aí com ele, e eu aqui sofrendo nessa bebedeira. Será que vale a pena? Será que vale a pena? Agora você tá aí com ele, e eu aqui sofrendo nessa bebedeira. Será que vale a pena? Será que vale a pena eu ligar pra você? Pra onde foram suas juras de amor? Você foi uma traiçoeira. Dá um calofrio, um tremor, chego a ter dó de mim. Nem bem colocou um fim, já está com outro.
demais. Que coisa boa, hein? Moço, cada uma é melhor do que a outra. Bom demais boa. Da conta, viu? Se vocês falarem, eu assino. Não, mas embaixo, é claro, né? É claro. Deixa eu te falar, estão todas já nas redes sociais. Como é que tá? Tá nas redes sociais. E eu posso falar das redes sociais? Pode, moça ideia. Tá no, pode falar. No YouTube, no Instagram, sim, tudo Léo Legário Oliveira, né? Sim. Só o Facebook que é o contrário. É. O Facebook é o Oliveira Olegário. Ah, e mudou, sociais, gente, mudou, WhatsApp, hein? Tá tudo ali. Não. Só as pessoas lá. Tá certo. Você também vai lá, faz um joinha, claro, né? Claro, claro. Ainda não curtiu e o nosso canal? E tudo você falando ainda, deixa eu falar um negócio aqui. Tá passando aí no rodapé, você aí de casa pode anotar tranquilo que e pesquisar, olhar, buscar e dar seu joinha lá que ajuda muita gente, né? Parece que eu com certeza, né? Aqui. Você viu isso? Olha só, viu? Rapaz. Tá vendo aí? Eu não deixo passar, não. Quem fazia sempre era o Zé Rico, né, Darlene? É. Inclusive, eu sempre fui um fã número um do Zé Rico, né? Ô Zé, faz muita falta. Com certeza. É. Aí eu vi aquilo dele, eu que tive a oportunidade de sentar, conversar com ele, bater papo. Na realidade, não é a cópia. Eu sempre tive isso comigo. É o gosto, né? É um gosto, Exatamente. Porque copiar eu acho que não é legal, né? Não. Mas eu te tirar o chapéu pro cara. Não, é verdade. E fica bonito. Esse não é o que a gente gosta também da parte feminina, né? A gente gosta também, né? Engraçado. Viu? Isso fica uma marca, você sabe disso. Exatamente. Fica uma marca, né? Por onde você passa, as pessoas relembram pela unha. Exatamente. Deixa eu te falar. Você viu que eu me lembrei na hora. Tem um detalhe aqui. É frescura, aqui, como dizia o Zé Rico, né? Não, isso é gosto e é bonito. Olha, deixa eu falar um negócio aqui. Às vezes você está aí de frente de televisão, ou às vezes não está. Eu gostaria que você deixasse seu telefone, fale seu telefone. Porque às vezes a pessoa sai, vai lá no quarto, vai lá na cozinha, toma uma água e aí está só mostrando no rodapé. Além de mostrar, é bom você falar que a pessoa guarda na cabeça ou então escreve lá. Fala seu telefone. Só se for agora, né? Pode falar. Nós temos que trabalhar, não tem? Claro. É, o telefone é 0349-9822-5721. Leva seu show para qualquer parte qualquer do Brasil. Qualquer canto desse país. Que beleza. Olha, é com prazer que vou. Olha, que coisa boa. Se vocês não conseguirem falar com eles, fale com a gente. Nós temos um meio de contato, né, Darlene? Exatamente. E a gente entra em contato rapidinho e coloca ele falando com vocês diretamente. Olegário. Isso é muito bom, hein? Que bom. Muito obrigado por ter estado aqui com a gente, viu? E que você tenha uma feliz viagem de volta a Minas Gerais. Para as Minas Gerais. E as portas estão abertas. Pode voltar quando quiser, tá bom? Não, até se você me permite, com certeza, para o ano que vem, eu devo estar fazendo um trabalho novo aí. Certo. Trabalho novo que eu digo hoje que eu não faço mais CD. CD quase não usa mais, né? Certo. Mas devo estar gravando as três modas novas e com certeza nós vamos lançar aqui no programa de vocês. Beleza, vamos estar aguardando. Pode vir que beleza? O nosso palco é abençoado. Você tocou aqui, vai lá pra cima. Mas aqui não é porque morre, quente. Não. Não morre, aqui, não. Não morre, vai não. Vai pra cima no sucesso. Em vez de morrer, revive mais. Claro! Olha, e muito obrigado pela tua presença, viu? E você vai. Eu que tenho que agradecer. E você vai encerrar sua participação cantando mais uma, pode ser? Com certeza, e é a minha música mais tocada do momento, Avenida, com muito carinho. Então preste atenção, você. Para toda a galera, né? É, vamos atenção. Curtir nosso querido e amado Olegário Oliveira cantando mais um sucesso. Andando em uma avenida da cidade grande, o sinal fechou, o carro eu parei. Mas quando eu olhei pro lado, dentro de outro carro, eu te avistei. Notei que estava acompanhada, mesmo disfarçada, me acenou a mão. Só que eu não entendi, o sinal abriu, eu tive que sair. Ali eu te perdi, meia multidão. Querendo te encontrar.
cidade grande, o sinal fechou, o carro eu parei. Mas quando eu olhei pro lado, dentro de outro carro, eu te avistei. Notei que estava acompanhada, mesmo disfarçada, me acenou a mão. Só que eu não entendi, o sinal abriu, eu tive que sair. Ali eu te perdi, meia multidão. Sanduicheria Ponto do Sabor. Sanduíches, cremes, porções de batatas, frango, almoço executivo, além da entrega mais rápida da cidade. Fone 62-3247-6844. Sanduicheria Ponto do Sabor. Avenida dos Alpes, número 1150, Setor União. Instagram, @sanduicheria.dosabor. Vai construir? O lugar certo é Boa Morada. Do básico ao acabamento. Areia, brita, cimento, tijolos, tubos, conexões, cerâmica, porcelanato, argamassas e louças em geral. Boa Morada. GO040, Setor Garavelo. Fone 3288-1035. Alô amigos do Darli Darleno, estou diretamente aqui do Casarão para dizer para vocês que aqui tem o melhor salgado, pão de queijo com linguiça, a melhor comida, porque Casarão proporciona o melhor para você e a sua família. No Trevo de Linda Vista, na 060, você indo ou voltando é sua parada obrigatória. E deseja um Feliz Natal para você e para toda a sua família, com muita saúde e realizações! Piscina Azul. Piscinas, aquecedores, saunas, banheiras, spa, produtos químicos da linha Genco, cloro, Genfloc algicida, linha completa de acessórios para a sua piscina, além de filtros, bombas, vinil, capas para piscinas e entrega em domicílio. 62-3259-8844. Piscina Azul, desde 1994, para melhor servi-lo. Planeta Vidros, distribuidora de vidros para Goiânia e região. Portas, janelas, fachadas e temperados. E a grande novidade do momento, espelhos com LED, som e Bluetooth. Box do mais simples ao sofisticado, além de todos os acessórios necessários. Espelhos orgânico, bisotado ou lapidado. Máquinas de última geração com precisão em todo o serviço. 62-3100-1282. Vem pro planeta. Vem, eu disse Planeta Vidros. Mauricar, mecânica em geral. Seção de peças para atendimento rápido, regulagem eletrônica, autoelétrica, suspensão, freios, alinhamento, balanceamento, trocas de óleo e filtros. Total garantia em todos os serviços. Avenida José Rodrigues Moraes Neto, número 655, Parque Amazônia, Goiânia. Telefone 62996231710. Mauricar.
Rede de Postos Tropical. Abastecimento, troca de óleo e conveniência. Unidade 1, Avenida Lago dos Patos, Jardim Tropical. Unidade 2, em frente ao SESI de Aparecida. Na conveniência, você desfruta do melhor sanduíche e açaí da região no Point do Açaí. Terceira unidade, na Avenida Barão do Rio Branco, Jardim Luz, Aparecida de Goiânia. Não importa a marca ou o modelo do seu carrão, a Mercado Importes tem o maior estoque de peças e acessórios originais importadas. Mercado Importes, Avenida das Bandeiras, Vila Mauá. Retificar Solução Diesel. Especializada em motores da linha leve e pesada, bombas, injetoras e turbinas, assistência em usinas, agronegócios e frutistas. Retificar Solução Diesel, ligada aos amigos caminhoneiros. 629-8206-7651. A solução em retífica de motores é a Solução Diesel. Você diz que eu sou pobre, cai sereno, cai... Lázaro Santos, o cowboy da poeira, a voz que fala e canta. Beleza, já estamos de volta com o programa Dali Daleno. O programa tá bom, hein, rapaz? Parece que você tá feliz. Que coisa, mas e quem não fica feliz? Né? Hein, Darli? É, eu tô vendo a sua felicidade também por um motivo, né? Que nós fizemos convite para dois irmãos que a gente tem, né? Em Cristo Jesus, que participaram numa canção com a gente e eles estão aqui, né? Exatamente. É no caso o Daniel e Samuel, que vão participar com a gente nessa canção, pode ser? Certinho. E eu quero lembrar também você que queira mostrar sua empresa para Goiânia, para Goiás, Brasil inteiro. É só procurar a produção do Darli Daleno. Nós estamos aqui para sempre comunicar e falar a respeito da sua empresa. Venha com a gente, o telefone nosso é esse daqui. A gente tem o maior prazer de anunciar vocês aqui com a gente, né? É verdade, porque nós não mente. E vamos começar cantando Amor Infinito. Isso. Logo em seguida vamos chamar Daniel e Samuel para complementar. É uma participação muito especial, né, Darli? Deste pin, viu, Darli? É. Darli Daleno, Amor Infinito. Tantas vezes me senti sozinho, muitas vezes pressenti o fim. Eu pensava que não era ninguém. De repente me sentia alguém. Eu pensei que as dores do mundo já estavam desabando em mim. De repente algo bateu forte, despertando o amor em mim. Muitas vezes percebi o fim. Eu pensava que não era ninguém. De repente me senti alguém. Eu pensei que as dores do mundo já estavam desabando em mim. De repente algo bateu forte, despertando o amor em mim.
Rapaz, que coisa boa. Rapaz. Maravilha. Daniel Samuel, vocês não sabem a alegria que vocês trazem para Darli Daleno e também para você aí que está curtindo agora esse momento abençoado para a gente, viu? A gente fica emocionado. É claro, né? Claro. Principalmente claro. O Samuel, saber que é prova viva, né? Eu também. É. Hoje, quando nós nos encontramos, sim. Ele falou, né? E eu pude agradecer também ao nosso irmão ali. Irmão Luizete, que está aqui. Isso, Luizete. Que e vai também... estar com a gente brevemente aqui, viu? Sim. Que orou, né? Fez oração, inclusive, para mim. Sim. Verdade. No meu pior momento, né? É. E saber que nós somos prova viva disso. E a gente verdade. Poder estar dando testemunho para vocês daí. Olha que bênção que Deus nos deu. Nós somos um milagre, né? Um milagre. Darleno? É verdade. Eu sempre falo isso aí. A gente que passou pela UTI. Isso. É, a UTI ela é o melhor lugar e o pior ao mesmo tempo. Verdade. É o melhor porque ali é onde Deus coloca pessoas para cuidar de você. É verdade. Mas é um lugar terrível, onde a morte ronda toda hora. Isso. Né? Você sabe? Nós estamos aqui. Ô, oh, glória! Rapaz, para nós é uma alegria muito grande. Satisfação. Vivos para a glória de Deus. Obrigado, Daniel. Tava com saudade, viu? Saudade. Eu mais o Daniel satisfeito porque Deus retornou a vida a vocês. Oh, é exatamente. Você imagina que os dois Deus foi primeira. Deus foi generoso com nós, né? Foi com nós. Né? Os dois são os primeiros. Dois de segundo ia virar ia pra enxada. Os dois iam pra enxada. Mas a gente brinca aqui e tudo, mas eu tenho um momento muito especial. Eu acho que foi a primeira pessoa que eu liguei quando eu saí, né? Que eu já estava de caminho para casa, eu liguei para ele. A hora que ele escutou a minha voz, ele falou: não estou acreditando. Oh, rapaz, eu senti a emoção dele. Glória a Deus. Eu senti. Então eu posso dizer, nunca falei isso para ele, então estou dizendo aqui diante de vocês, tá? Compartilhando esse momento que é único. Obrigado, Senhor. Verdade, esse sentimento. É verdade. Glória a Deus. Daleno, esse sentimento é porque quando Deus une, a gente vira um só, né? Verdade. Um só. É. Então a gente tem esse sentimento. Vocês vão louvar um louvor de vocês agora. Amém. Daniel e Samuel. Deixa eu me deitar em seu colo e chorar. A angústia do mundo vai me sufocar. Eu me sinto seguro se em teu colo eu ficar. Pai do céu, perseguido e atacado eu estou. Um invejoso me caluniou. E eu venho aqui como filho orar a oração que seu filho Jesus me ensinou. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino e seja feito a tua vontade na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixe cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Pai, olha seu filho aqui. Abraça-me.
seja feito a tua vontade, na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixe cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Pai, olha seu filho aqui. Pai, olha seu filho aqui. Não me deixe sucumbir. Abraça-me. Pai, olha seu filho aqui. Sanduicheria Ponto do Sabor. Sanduíches, cremes, porções de batatas, frango, almoço executivo, além da entrega mais rápida da cidade. Fone 62-3247-6844. Sanduicheria Ponto do Sabor. Avenida dos Alpes, número 1150, Setor União. Instagram, @sanduicheria.dosabor. Vai construir? O lugar certo é Boa Morada. Do básico ao acabamento: areia, brita, cimento, tijolos, tubos, conexões, cerâmica, porcelanato, argamassas e louças em geral. Boa Morada, GO040, Setor Garavelo. Fone 3288-1035. Casarão Goiano. Empório, lanchonete e restaurante. Carne na lata, almôndega, doce de leite, congelados variados, sorvetes italiano, creme, vitamina e açaí, rapadura, mel, artesanatos diversos e muito mais. Na lanchonete, salgados, pamonha, pão de queijo com linguiça, sanduíche na chapa, pastel frito na hora, tapioca, hortaliça orgânica, parque infantil, redário. E nos finais de semana, a fazendinha com passeio a cavalo, garapa moída na hora e o seu contato direto com a natureza. BR-060, Trevo de Linda Vista, município de Cesarina. Casarão Goiano. Piscina Azul. Piscinas, aquecedores, saunas, banheiras, spa, produtos químicos da linha Genco, cloro, Genfloc Algicida, linha completa de acessórios para a sua piscina. Além de filtros, bombas, vinil, capas para piscinas e entrega em domicílio. 62-3259-8844. Piscina Azul, desde 1994, para melhor servi-lo. Planeta Vidros, distribuidora de vidros para Goiânia e região. Portas, janelas, fachadas e temperados. E a grande novidade do momento, espelhos com LED, som e Bluetooth. Box do mais simples ao sofisticado, além de todos os acessórios necessários. Espelhos orgânico, bisotado ou lapidado. Máquinas de última geração com precisão em todo o serviço. 62-3100-1282. Vem pro planeta. Vem, eu disse Planeta Vidros. Rede de Postos Tropical. Abastecimento, troca de óleo e conveniência. Unidade 1, Avenida Lago dos Patos, Jardim Tropical. Unidade 2, em frente ao SESI de Aparecida. Na conveniência, você desfruta do melhor sanduíche e açaí da região, no Point do Açaí. Terceira unidade, na Avenida Barão do Rio Branco, Jardim Luz, Aparecida de Goiânia. Retificar Solução Diesel.
especializada em motores da linha leve e pesada, bombas, injetoras e turbinas, assistência em usinas, agronegócios e frutistas. Retífica a solução diesel, ligada aos amigos caminhoneiros. 629-8206-7651. A solução em retífica de motores é a solução diesel. Você diz que eu sou pobre, cai sereno, cai... Lázaro Santos, o cowboy da poeira, a voz que fala e canta. Beleza, já estamos de volta com o programa Dali Daleno e tá bom o programa, hein, rapaz? Nós curtimos agora, é o nosso querido Daniel Samuel, foi top, né? Foi bom demais da entrevista conta. E tudo. Que é muito obrigado mais uma vez, ó, queridos Daniel e Samuel, isso. Viu? Vocês são muito top, bom. São nossos irmãos em Cristo Jesus, nós amamos muito vocês, tá bom? Nós já vai embora agora? Vamos. Não, mas antes eu gostaria de desejar mais uma vez de coração, gente... Eu, minha família, a família do Darlene, a produção, nossos artistas, mandam um abraço e desejo a todos vocês aí de casa um Feliz Natal, com muita festa, muitas coisas boas e também um Feliz Ano Novo. 2024, exato, com muita saúde e também muitas felicidades. Para você e toda a família, é claro. Verdade. Né, e eu quero também, viu, Darli, desejar um Feliz Natal a toda a família Bailão dos Compadres. Todos os frequentadores que estão nos bem vendo lembrado agora. Muito obrigado pela atenção a nós, vocês que sempre frequentam o Bailão dos Compadres. Só lembrando, toda quinta e domingo, a partir das 14 horas, o melhor do bailão está no Bailão dos Compadres. Fica na rua 222, número 89, ao lado do Instituto São Francisco de Assis, no setor Coimbra. Família Bailão dos Compadres, Feliz Natal e um ano novo repleto de muita saúde e prosperidade. Olha, como é Natal, nós vamos agora trazer os nossos amigos... homenageando também toda a família. Família porque, reunida. Família reunida. Chama, até a música chama. Né? Família reunida é o tema, é o nome da canção. Vocês prestem bem atenção, hein? São nossos amigos que vêm cantar pra nós, pra vocês aí. Rio Negro e Solimões. Alô, galera, aqui quem fala é o Rio Negro. E aqui é o Solimões. Nós também estamos aqui com os nossos amigos Dali e Daleno. Arrepia! Fique ligado aí, galera, é só alegria. As famílias estejam reunidas, que a mágoa dê lugar para o perdão, que Jesus esteja vivo em toda casa, que o amor esteja em cada coração, um sorriso amigo, um gesto de caridade, um abraço fraterno, desarmado de maldade, os pais e os filhos na mesma sintonia, o nascer de um novo tempo de paz e harmonia, que as famílias estejam reunidas, que a mágoa dê lugar para o perdão, que Jesus esteja vivo em toda casa, que o amor esteja em cada coração.